dia, seu Marival. Bom dia, Chico. Conseguimos atravessar a zona perigosa. Como é que você tá? Graças a Deus, tô bem. E vocês? Louvado seja Deus. Vamos amém, entrar. Amém. Boa. Ela não sabe? Peraí, você tinha fechado. Bom dia, oi, como é que vai? Você tá? Tudo bem? Bem, você? Vamos entrar lá. Muito prazer estar aqui, viu? Ai, eu tava limpo, né? Acabou a limpeza. Glória a Deus. Vamos pegar as coisas do carro antes que se fique. Vamos, que vou pedir ajuda sua, Marival. Ah, Marival. Nós falamos que vinha. Deixa eu te entrar, deixa eu te entrar. Deixa eu te entrar. Meu Deus do céu, você aqui. Parabéns, Deus te abençoe, viu, querido? Obrigada. Nossa, verdade. Quase que é um milagre ela vir aqui, né? Não, o milagre é você subir. Subir? Choveu duas noites e um dia. Não, eu sou um motorista bom, isso não é milagre nenhum. É bom nenhum. Mesmo, é danada. Moça, chama os cachorros que tá querendo pular na Adriana. Deixa, não tem importância, não tem problema. Nossa, isso, obrigada por você ter vindo, meu amor. Ai, eu agradeço a Deus. Ai, meu Deus. Você tá bem? Tô melhorando. Tô melhorando, um dia de cada vez. Um dia de cada vez, graças a Deus. Eu posso abraçar também? Bênção. Você nem olha pra mim mais? Que bênção. Encantada, eu nem esperava. Eu digo, não vem, não vem. Oh, não vem porque choveu. Tamo aqui, chegamos. Vencemos todos os obstáculos. Meu Deus, olha. O Marival. Meu filho, a Bela é minha filha, Adriana. Marival quase quebra eu. Meu Deus, que bênção. Os filhos era pra vir ontem, não veio por causa da chuva. Você não é filho também? Não. Você não sou filho também? Não, aí que acontece. Hoje o filho falou, mãe, não fui ontem porque choveu e hoje não vou porque arranquei o dente, extraiu o dente sexta-feira. E tá com muita dor. Aí eu digo, tá bom então. Quem será que vai vir, Jesus? Nós vamos representar. O Chico a não vai. O meu filho Abelha não vai vir porque. Não, o filho Abelha não vai vir porque está molhado a estrada. O irmão de São Paulo não vem por causa da estrada também. E hoje mas sabe o que acontece? A gente olha a previsão do tempo e calcula. Vamos chegar um pouquinho mais tarde, que deu tempo do sol, uma secadinha e suficiente para nós chegar. Que felicidade. Não, eu esperando, porque ele falou: se eu for, eu aviso cedo, né? E não avisou nada. Eu digo, bom, quem sabe não tem mais vem. Surpresa aí que eu não tô sabendo, né? Não sei. Não vem, eu digo, ele não vem por conta da estrada. Aqui quando chove é um problema sério. Mas nós nossa, estamos aqui. Mas que feliz. Ah, nós temos coisa. Vamos pegar as coisas? A gente tá acostumado com a estrada assim, né? Deixa que eu pego lá. Deixa a titia passar. Eu vou pedir ajuda pro Marival. Onde que tá, meu tá aqui, amor? Ó. Tá aqui. Meu Deus. Cocitas. Olha. Você pega aquele saco menor e o Marival. Dá pro Marival esse grande. Não, ele tá levinho. Não, mas dá pra ele. Então vai que tá, o outro é presente. É. Mas tem presente aqui também, ó. Né? Mas é aniversário de alguém hoje? Eu já dei até parabéns, seu bobo. Ah, já? Você estragou a surpresa. Amor, eu tenho que abrir do lado de lá, pegar o violão. Ah, o violão? Tem que pegar também, né? Já então, vamos. Pego. Já pega agora, né? Hoje vai ter cantoria. Hoje vai ter cantoria. Ela ensaiou até uns hinos já. É? É. Você vai ser convocada para acompanhar. Peraí, que vai cair. Ih, maravilha, quer ajuda? Não, só pra não cair esse negócio. Tem mais alguma coisa, amor? Acho que não. Dá aqui o violão que eu seguro. Nossa, isso na minha casa, não acredito. Ó, é lembrancinha nossa pra você de aniversário. Quantos anos você tá fazendo? 50 e quantos? Quem, eu? É. 73, ah, menino. Vai tomar banho. Mostra o documento, senão não acredito. Gênio. 73, 1940, 30 de abril escrever de errado 1949. Tudo bem, escrever errado no cartório. E esse aqui também, lembrancinha. A gente ia dar chocolate, mas falou, vamos dar um doce árabe pra você conhecer. De repente você não conhece. Não, não conheço. Eu acho mais interessante. Chocolate você ia comer tudo uma vez com o Marival. Esse aí vocês vão apreciar. Ai, não conhecia mesmo. É, eu nem nunca vi. Então, por isso que eu gosto de trazer coisa diferente. A flor eu tenho certeza que você vai gostar, porque ela é linda. A flor é a sua cara, Carminha. Meu Deus, que coisa linda. A gente escolheu a mais espalhafatosa da flor. Tirei, de cara, deixa eu te ajudar.
Ah, mas palifato, olha, parecida comigo, né, Chico? É, exatamente. Eita, meu Deus. É linda, é da família do copo de leite. É, ela cobre... Como é que tem isso aqui? É pra baixo? Acho que é, puxa pra baixo. É, porque pra cima ele vai estragar. Meu Deus, e é de verdade. Não, você acha que eu ia te dar um negócio de mentira? Alguma vez eu te trouxe alguma coisa de mentira? Muito, você pode pôr, não, podia terra. Ser de plástico. Que horror, que horror. Eu não faria isso com ninguém. Nossa, gente, que lindo. Obrigada, obrigada. Acho que ela gosta de um lugar úmido. Nunca mesmo. Nem vi. Nossa, é nova, né? Copo é nova. De leite? Não, não é copo. Ela é da família do família copo, do copo de leite. Coisa linda, gente. Linda, né? Essa na embalagem tem linda. Escrito o nome aí. Obrigado, obrigado. Ô, Marival, pra vocês a gente trouxe nossa presença e nosso amor. Tá aqui, ó. Pra você não ficar com ciúme. Acorda, nessa acorda, você não caiu. Acorda, acorda, acorda. Acorda, acorda. Ah, meu amor. Não. Já acordei, eu tô acordado desde não, cinco. Não, acorda gente. Pra você não olha pisar. Olha pra baixo. Olha pra baixo. Eu tô vendo, gente, imagina. Sua mamãe tá bem? Tá bem. Estamos com ela ontem. Tá se recuperando. Deus, tá bem. Vamos entrar, gente, vamos entrar. Oh, ai, que Deus, gente, mãe linda! As cachorradas soltas, que delícia! Linda, uma gente linda! Cadê os outros? Tá tudo espalhando. Você viu como tão gordo? Tão não. Gordo? Não. Será que eles estão comendo bicho no mato? Não, menina, Deus, tá, não tá? Deus preparou, tá. Deus preparou. Ah, um eles amigo. Comem mesmo, né? Deus preparou um amigo nosso, dono de padaria em Guararema. Ah, é o pão. Dá 2-3 sacos de pão desse tamanho por semana. Por semana, não, né? Ai, me falaram que não pode dar pão pra cachorro. É. Mas eles estão engordando, estão ficando bem, não sente nada. Mas, ô, Carminha, não dá tudo, não. Eu acho que é muito mesmo. Pão não é, a farinha branca não é bom pra não, ninguém, a gente não. Dá um ou dois por dia. Ah, chega, ô bolinha. Meu Deus. Ai, gente, vamos entrar. Meu Deus, que surpresa. Vamos entrar. Boa. Tá oh, o nosso pé acho que tá licença. Limpo também. Ai, e a fábrica? Bom. E a fábrica de roupa aqui? Oh, meu tá cheirando gostoso. Tá, é um curso que tá fazendo ali um arroz. Nossa, tô encantada com isso aqui. Nunca nem vi. É, então, é uma flor nova que apareceu agora. Que linda. Aí. Ela parece com copo de leite. Parece. Misturado com... Antúrio, um pouco, talvez. Misturado com antúrio e misturado com aquele... Como é que chama uma que não come? Que comigo é? Ninguém pode. Comigo ninguém pode. Não é? Não parecida? A folhinha, né? É, parece comigo ninguém pode. Parece, antúrio, parece. Copo de leite. Ai, lindo. Muito amei linda, tudo. Né? Veja seu doce pra você ver se você gosta da carinha. Linda, eu já vou comer. Vamos tirar um pouquinho o celular de pé. Vou botar esse saquinho aqui, ó. Vou botar ele daqui, ó. Ó, ah, isso aqui é pro... Celular aqui, ó. Gente, adoro caqui. Ei, Mari. Como que você sabe que eu adoro caqui? Você me perguntou, né? Nossa, eu amo caqui. Consegui pra você, nossa. Gente, daqui? Do seu? Não, do rapaz, um amigo nosso aí. Nossa, eu amo isso aqui, gente. Deve ter madurando, né? Eu posso almoçar isso, sabe? Acredita? Não, amor, você vai comer uma vaca por lá. Ai, Chico adora caqui. Olha lá, o doce. É bonitinho, né? Que sabe o que tem? Que é isso aqui? É água de flor de laranjeira pra você colocar na hora que for comer. Ah, aqui, ó, água de flor de laranjeira. Gente, eu não conheço o nome deles, mas eu acho isso uma delícia. Cada um é de um jeitinho, é. Olha. Tem pistache, tem amêndoa e essa massa pistache é... Pistache acho que é esse. É tipo do macarrão, cabelo de anjo, sabe? Frito. Ah, eu trabalhei na casa de uns... Que tinha isso. É, eles eram árabes. Isso. Eles faziam uns doces com macarrão. É isso então, aí. É isso mesmo. Os ninhozinhos. É os ninhozinhos, é isso aí. Chama, né? Isso, e fazia também... Ah, mas vamos comer logo pra ver. Agora, antes do almoço? Sabor, vou provar. Não. Depois a gente essa come é a mais. Carminha. Vamos provar, né, Adriana? Bora. Eu não posso comer doce, não, ela não tá comendo. Não posso comer nada. Como não. Você? Como você e o Marival. Chama o Marival pra provar. Mô, vem aqui provar. Vem estragar o apetite pro almoço, Marival. Então, eu fui cozinheira dessa família. Então você conhece. Você aprendeu então a fazer um monte de coisa de comida árabe? Não, nossa, faz tanto tempo que eu nem lembro. É... Mas o sabor você vai lembrar. Quibe com tabule. Quibe com calda de abacaxi, coisa mais deliciosa, no forno. Nossa, isso eu era nunca um negócio vi. Desse tamanho, era uma bandejona enorme do quibe, todo cortadinho assim, meio achadrezado. Sim. E com calda de abacaxi em cima. O lombo fazia regado com caldo de abacaxi, menina, mas ficava uma delícia. Nossa. Você nunca mais fez. Não, isso foi nos anos... Nossa, esse quibe com caldo de abacaxi deve ficar uma coisa linda, né? Lindo. Eu vou fazer. Podemos sonhar, né? Eu vou fazer qualquer dia. Ah, você tá sabendo que agora tem um canal, né?
Pois é, diz que o Chico Abelha ia te ajudar, né? Demorou tanto que você abriu o Então não precisa ajudar mais. Você lembra? Eu acho que precisa, que eu não sei editar. Então daí a gente vai conversar, não deixa eu ir embora sem conversar. Mas Caminha, você sabe que tem um monte de gente que tem canal e não edita. Do jeito que filma, coloca. Tem uma senhora que... Gente, eu adoro ela, porque eu acho ela tão espontânea. A Bisa? Não, a Dona Rúbia. Ah, a Rúbia. A Bisa também é maravilhosa, mas a Bisa ainda edita. E a Dona Rúbia... Ela tem, o canal dela é enorme, enorme. E ela assim, ela vai lavar tapete, ela vai lavando e contando coisas, mostrando para as pessoas como é que ela lava tapete. E quem filma é o marido? Acho que é as filhas. Ou ela mesma bota num negocinho, quando ela tá na cozinha, vai filmando. Vai lavando a louça, fazendo uma comida e falando com as pessoas, e contando as coisas. Gostou, sucesso, né, Caminha? Delícia. É perigoso, então, esconde. Não é doce. Você não pôs o negocinho? Não, põe depois, outro dia. Hoje. Então, menino, e aí, o que acontece? As irmãs vieram aqui, hoje faz 15 dias. Qual a coisa que você gosta aqui, Chico? Mais? E aí... O que é isso aqui? Putz, doce de casca de laranja? Não, mamão. Ah, de mamão. Que lindo. Cristalizado. Lindo, lindo, lindo. Muito bonito. Não, eu não vou... Marival, eu não vou comer doce antes do almoço com uma vaca atolada. Você acha que eu sou doido? Quatro dias pra ficar pronto. Capaz. Tem que dar valor, né? Ah, porque ele fica durinho, né? Então, não, porque ele... Vai cal. Vai cal ou bicarbonato. Minha avó fazia com cal, mas ela fazia abóbora. Também. Doce de abóbora com cal. Fica vidrado, né? Ai, deve estar uma delícia. Olha lá, vamos botar que isso aqui é sobremesa, Carminha. É. Eu não comer isso agora, não. Sabia. Ai, Carminha, sabe o que eu quero? Depois eu vou ler. Eu não posso comer, mas eu quero levar um pouquinho pro meu pai. Leva, ai, meu pai vai amar. Tem potinhos aí. Meu pai é Samira. Bota no potinho e leva. Nossa, ele vai amar, ele adora doce caseiro. Então, menina, e aí deixa eu te falar. Aí vem as irmãs aqui de Rio de Janeiro. Hoje tá com 15 dias. Vem gente do Rio de Janeiro aqui. 45 pessoas. O quê? 45? Menino, mas... Ai, eu não mandei. Tudo da igreja. Tudo da igreja. É. Só os motoristas. Os motoristas praticamente da igreja que estão vivendo. Convivem tão, muito ali com pegaram, elas. Estão né? mais, estão dentro da igreja junto com elas. E aí vieram. E eu peguei, fiz um vídeo e pausei. Eu digo, eu pauso na minha mente. E depois eu vou dar continuidade. Quando eu fui continuar, o vídeo... Tinha já, gravado tudo. Não, o vídeo já tinha saído da pausa e entrou no celular, ficou ali. Ah. Eu digo, nossa, e agora? E eu fui fazendo vários pedacinhos. Editar não é juntar esses pedacinhos de vida, exatamente, então, isso é. Tem que aprender. Você aprendeu assim, por acaso? Não, mas eu não sei. Não sei é isso editar. Que você quer aprender? Eu preciso aprender a juntar os pedacinhos de vídeo. Entendi. Aí ontem eu ia fazer uma live, falei, vou fazer uma live, e eu meu velho aqui, e botei lá no status e tal, o povo, cadê a live? Cadê? Eu 18 horas tem live. Ah, e vou lá. Não, aí não consegui. Pediu pra cadastrar o número do celular no YouTube, que eu achei que eu tinha cadastrado, porque eu fiz o canal, né? E tal, quando eu cadastro tudo bonitinho, veio o código, mandei o código pra saber quem é eu. Aí o YouTube falou, daqui 24 horas que você vai poder fazer a primeira live. Ai, ai, ai. Eu falei, então agora eu vou fazer um videozinho. Sentei lá no sofá, mas meu velho, de fato, quando que é uma live, e faço e jogo lá no YouTube. Ah, pode ser isso também. Não, aí fiz. Chico, quando eu coloquei no YouTube... O vídeo tava dividido em dois. O início do vídeo ficou pra trás, 2 minutos e pouco, e outro 14 minutos foi embora. Mas o começo é assim mesmo, Caminha. É. Menina, a Alexandrina foi tentar fazer uma live com a filha dela também, fez de cabeça pra baixo, colocou no ar tudo de cabeça pra baixo. Mas estão aprendendo, agora já tá fazendo direitinho, né? Tá fazendo, eles aprenderam. Ah, é, tá aprendendo. Eu não perco, a Alexandrina Você cozinha assim com tudo? A batata, eu cozinho com casca e depois tiro. Tira na hora, né? Melhor. É. Legal. Nossa, mas eu tô... parece que é o primeiro dia que ele chegou. Então assim, sabe quando... Mas assim que é bom. Demorou bastante, viemos de surpresa, né? Fica tudo novo. Tudo aí novo. Aí é bom, senão... Saudade de vocês, meninos. Que bom, que bom. Tamo mas aí. Que bom que vocês estão bem. Vocês estão bem, quando nós também. O Marival falou que era seu aniversário, eu falei assim, é por Deus, né? Porque eu não tinha outro dia pra vir, era hoje. Então, ah, que lindo, e homens. Deu certo, né? Não, e outra, choveu antes de ontem à noite, choveu ontem ao dia, choveu a noite toda essa noite, e falei, ninguém vai subir. Não vai aparecer. A noite toda. Não vai. Foi. Lá como é que tá a estrada? A noite, né? A estrada lá embaixo tá boa. Aqui, ela tá secando, né?
Mas eu calculei, eu falei assim, se der uma ou duas horas de sol, já fica tranquilo pra se seguir. Se o Chico não fosse bom mesmo de volante, talvez a gente não conseguisse. É, que eu não tenho medo de estragar o carro, sabe? Se fosse eu pra subir, eu acho que eu não dava. Não, ela não subia não. Mas o Chico é... Tem que meter as caras. Não pode ter medo. Tem as caras, mas tem a mãe, assim, né? A mãe, isso, vai pra lá, isso. Vai pra cá e vai subir. Mas né? lá em São Francisco tem estrada, assim, meio ruimzinha a também, nossa, né? A nossa mesmo, pra subir pra nossa casa é assim a nossa também. Às vezes é meio ruim, assim, também. Já teve dia de eu parar lá e não consegui subir. Tem que chamar o Chico, que não, você vai aprender. Socorro. Eu vou falando, você vai subir, né? Gente, e o fogão de lenha tá aceso hoje ou não? Tá lá. Ah, então tá lá, vamos filmar. Bora lá. É a primeira coisa que eu gosto. Esperando os fios, aí, mas seu dia, o vó falou, eu já vou botar a vaca atolada no fogo, porque o Fábio vai vir vai que com vem, criança. Né? Não, o Fábio vai vir com as crianças, nem sabia que o Chico vinha, mas o Fábio falou que vinha com as crianças e o Mário também, os filhos, então tá bom. Aí lá, vem, lá. Tá ei, lá, esse fogãozinho. A vaca atolada. Mô, vem abrir sua panela ou eu posso abrir? Por que você não abre? Abre você. É, bora abrir. Nossa, que é isso, gente? Mô, e esse caldo? Pode misturar, mãe, isso aqui? Pode. Olha o cheiro, assim, gente. Ó, só a vista já tá linda. Olha o cheiro. Você tá esperando quanto? Umas 25 pessoas? Cuidado. É que o filho vinha, né? Com as crianças. Então, o filho, os dois filhos, as crianças, a nora, uma nora trabalha. Hoje? Ela é enfermeira lá em São José. Ai, que lindo. Ela qual é enfermeira? Hospital que ela é? Ela é da vila. Da vila. Ai, acho lindo, enfermeira. Ai, gente. Marival, a lenha, jacaré ainda, né? Serreiro. Aqui, jacaré. Ó. Jacaré. O que é jacaré? Dá uma olhada nisso. Ai, mas se pudesse o cheirinho aí nessa fotinha, nesse vídeo, hein? Gente, o cheiro eu senti na hora que eu entrei na casa. Gente. Eu vi nesse vídeo. Maravilhoso. Que delícia. Gente, coisa mais linda. Muito quisera bom. Eu poder comer carne, viu? Nessa mandioca você não pode comer? A mandioca eu como o molho também. A mandioca tá separada dela. É, ah, comer tá. Carne. Mas você pode comer dali? Dessa que tá ali no meio da carne? Posso também. Ah, tá. Eu falei pro Marival fazer separado. Mas... Só não a carne porque é pesada? Porque eu tô num tratamento, Carminha. Porque eu a carne fiquei é de doente. Digestão. É assim, isso mesmo. Ah. O açúcar e a carne, eles são muito... Eu tive quase um pré-câncer. Santo Deus. E tanto o açúcar quanto a proteína animal, eles alimentam alimentam o câncer, né? As células, isso mesmo. É. Então ela tá evitando. Ah, evitando, e a farinha, parou. E a farinha também. Eu fiz uma super dieta, assim, só vegana. Nossa, sem nada. Bom. Agora já tô comendo ovo. Aí vai sim, vai. Não, já filmei. Gente, já. Mas pode tá fechar, lindo demais. Pode fechar. Tá lindo? Nossa Senhora. Já enchemos os olhos. E pras irmãs que vieram aqui, você fez comida também, Carminha? Elas trouxeram tudo pronto? Imagina. Como que ela ia fazer comida pra 40? 45? 45. E como que ficou aqui 45? Gente, eu vou mostrar o vídeo pra vocês. Eles têm cadeira, mesa lá embaixo. Marival lavou aquela pilha de cadeira tudo aqui, lavou a pilha de mesa. Tirei um bocado de tranqueira. Vocês sabiam que eles vinham, né? Eles não vieram de surpresa. Não, eles avisaram, né? Aí trouxeram o arroz. Já frito, já pré, né? Chegou, só foi pra panela pra cozinhar. Trouxeram o frango já temperadinho. Aí foi só esquentar. Foi muito rápido. E aqui tem esse fogão aqui. Lá dentro tem dois fogão de gás. Pronto. Mas tem a pessoa que você conhecia da sua igreja e que era de lá ou do canal? Conheceram através do canal. Ela caiu na besteira de botar na internet que eles ela são é da igreja lá do Rio de Janeiro. da minha igreja do Rio de Janeiro. Nossa. Chico, mas você não sabe a felicidade que está trazendo para nós essas pessoas. Que legal. O Chico foi um canal de bênção, é um canal ele de bênção na nossa vida, na vida de tantas pessoas que conhecem ele, que ele faz vídeo. E as pessoas, através do Chico Abelha, promove esses encontros, eu chamo meu filho Abelha, que estão vindo. Olha que lindo. Menina, isso aqui ficou cheio, as irmãs, tudo de véu, cantando, eu fiz o vídeo. Uhum. Né? E a paz de Deus pra quem vai assistir. E você botou esse no vídeo. Canal? Botei no canal. Então, isso que eu te perguntar, qual que é o seu objetivo de fazer esse canal? O que, que é que você sente a necessidade de abrir um canal pra comunicar o quê? Pra comunicar a felicidade que nós estamos sentindo. A gente tem que expandir. A gente precisa mandar esse amor pro meio desse mundo, gente. Esses vídeos, Chico, tá indo pra... Olha, hoje tem uma filha, através do canal, uma filha espiritual, que ela me adotou como mãe, eu adotei como filha. É a Maria Brau, não sei nem pronunciar direito.
Ela disse que vai fazer um videozinho cantando parabéns pra mim, ela mais o esposo. Vai mandar pra mim, tá vindo passear no Brasil e vai vir pra essa humilde casa. Olha que coisa linda. Sabe uma coisa, mãe? O Japão me liga, o Portugal me liga. Pra mim isso é felicidade, legal, gente. Nossa, o mundo ficou pequeno depois do Chico Abelha, né? Porque as pessoas vêm lá do outro lado do mundo e se encontram aqui. Ficou pequeno depois da internet, né? Eu só venho jogar fermento na massa, gente, né? Ou fogo na fogueira. Nossa. Dá licença, depois do Chico Abelha. Nós conversando, aí eu falei, Chico, eu sinto que dentro de mim tem uma coisa muito grande que ela tem que expandir. E eu ali na igreja, sentadinha no banco, eu não tenho condição. Você lembra o primeiro dia que nós conversamos? Eu lembro, eu sei. Eu queria que você repetisse isso, justamente então, por isso que eu te perguntei. Por isso que ele me perguntou. Eu falei, Chico, dentro de mim tem uma coisa muito grande que eu tenho que expandir. E eu sentadinha na igreja, ali no banco, quietinha, eu não estou tendo condição de fazer isso. E de repente expandiu. Olha, pessoas que ligam e falam, eu estava com depressão. E através dos vídeos que Chico Abelha fez com você, eu já me libertei. Aquela família de Osasco, a família Moreno. Sim, a família Moreno, sim. Nossa, e há tantas pessoas de Portugal, essa menina do Canadá, outra de Washington, outra de... É um neto, agora eu tenho um neto que mora lá nos Estados Unidos. Não é só filho, é neto. Então, pra mim, passou do Brasil pra lá, é tudo Estados Unidos. Aí ele... Oh, minha vozinha! Então é uma coisa muito linda. Gente, é isso que é felicidade. É isso aí, Caminha. Isso que é felicidade. E foi isso que eu detectei na primeira conversa que eu tive com você. Eu falei, preciso ir atrás dessa mulher, porque é gente assim que a gente precisa espalhar pro mundo, né? Que tem essa felicidade, celebra a vida e... chega nas outras pessoas que estão precisando. Aí tem pessoas que falam assim, nossa, Carminha, como é que você passou por tanta coisa na sua vida e continua sendo assim? Aí eu falei, gente, nós estamos emprestados na minha mente. Até eu conversando com o Chico Abelha, eu falei, Chico, quando eu estava na barriga da minha mãe, a impressão que eu tenho dentro de mim é que Deus lá do céu falou, olha, você está aí na barriga, eu vou mandar lá para a terra para você fazer isso e aquilo. Isso e aquilo. Então eu já vim com aquilo tudo já... Meio arrumado, já programado, né? Programado para ser o que sou hoje, para passar por tudo isso. E hoje, de vez em quando, as minhas orações, Adriana, é assim, eu tô assim, falo, ah, Senhor, vem aqui, fica aqui do meu ladinho, vamos embora ter uma conversinha de pé de orelha, converso com Deus como se Ele estivesse ali bem do meu ladinho. Aí, às vezes, eu tô, vamos dizer, com uma dor no pé, aí eu falo, ah, Senhor, ajeita esse pé, porque os outros, o resto tá tudo bom, mas só falta o pé, dá uma ajeitadinha nele. Então a minha conversa com Deus é dessa maneira. Você não acha, né, que todo mundo pode ter essa conversa? Pode. Pode, né? Pode. É. Porque mas a gente esquece, né? Não é obrigatoriamente você, para falar com Deus, você tá lá de joelho. Gente, eu tô no banheiro, tô conversando com Deus, tô lavando louça, tô conversando com Deus, eu tô andando por aqui, tô agradecendo a Deus. Olha, Senhor, eu vejo Deus nisso aqui, eu vejo Deus na natureza, eu vejo Deus nos pássaros, eu vejo Deus na... Para mim isso é vida. Entendeu? E perdi o fio da meada. Não, mas você já falou tudo o que precisava falar. Não, se quiser falar mais. Lembrei. E aí, o que veio na minha mente? Nós estamos emprestados. Aí tem que falar, mas como é que você passou por duas mortes de filho, duas percas? É muito difícil a mãe passar por isso e se manter de pé. Gente, nós estamos aqui emprestados. Deus emprestou a minha mamãe aqui para a terra, ela teve 8 filhos e eu sou a penúltima, que depois de mim veio o meu irmão caçulinha. E eu tive a felicidade de viver com ela 3 aninhos e Deus se recolheu de volta. Emprestou os meus filhos, um ia fazer 40 anos e outro com 24. Chegou a hora, ele levou de volta. Nós não somos propriedade dessa terra, nós somos, Adriana, propriedade de Deus. Com certeza. Ele empresta nós para nós. Cada um de nós tem uma missão nessa terra. Cada um de nós. Então, eu vejo, a minha visão é essa. Ele empresta nós para viver aqui nessa terra e cumprir a nossa missão aqueles anos, aquele tempo que estiver aqui. Só que chega uma hora que ele fala, venha, é hora. Quando você pensa dessa maneira e faz reflexão dessa maneira, você sofre menos. Claro. Agora, Carminha, eu concordo com tudo isso que você falou.
Agora, me diga de onde você tirou essa noção. É da sua observação das coisas da sua vida ou você escutou de alguém isso? De repente, vem na minha mente. Vem na cabeça. Vem na minha na cabeça. Às vezes eu estou dirigindo ali, comunhão com Deus, cantando um hino, meu marido calado do lado, e eu conversando mais do que uma maritaca, que já deu para ver que eu falo muito, né? E de repente vem aquele toi na mente. Eu falo para o meu marido, nossa, amor, você sabe um negócio assim, assim, assado? E ele, nossa, mãe, é verdade, eu não tinha pensado nisso. E eu venho na ideia como tuf. Uma intuição, né? Uma intuição. Então, quando a gente pensa e faz essa reflexão dessa maneira, a gente sofre menos. Chegou o dia do meu filho ir. Chegou o dia do outro ir. Não importa como. Gente, ninguém só morre dormindo. Dói, me acorda morto. Que morto não acorda, claro. Aí o povo... Ai, mas o meu filho morreu de uma morte trágica. E quem diz que todo mundo morre bonito? Tem um que dorme, morre. Amanhece morto. Tem um outro que tem um aprendizado mais longo antes de morrer. Tem uma enfermidade e fica na cama, fica tantos anos. Tem outro que uma dor de dente, puf, já morreu. Tem outro né? Uma cirurgia plástica. Quando você começa a pensar dessa maneira, Adriana, facilita, as coisas né? Fica tão mais fácil. Verdade. A pessoa sofre bem menos. Eu sei que eu ainda continuo nessa terra, vou partir ali depois dos 100 anos. Você ainda tem muita coisa, né? Muita coisa. Por quê? Porque eu tenho que muito aprender e tenho muito a passar, né? Para passar também, né? E sou feliz. É isso aí, Carminha. Cheia de provas, cheia de luta, mas tô feliz. Muito feliz. Nossa, eu já Adriana em casa, ainda tô sob violão, gente! Olha, não fui nem eu que pedi, ela que quis, viu? Ah, Adriana, estou sob violão. Porque artista é assim, tem que querer, aí faz, entendeu? Sim. Aí fica lindo. Chegou o dia dela vir aqui, né? Hoje chegou o dia, hoje é o dia. Eita, meu Deus, coisa linda. Combina e não rola. E quando verdade. Acontece. E agora, vamos preparar um de comer? Café vocês não tomam, né? Não. Eu não tomo, mas a gente leite come em casa. Também não. Não, a gente não quer nada assim. Banana, vocês querem banana? Se tivesse banana? Um caqui maduro, eu comeria. Assim. Tem? Acho que tem. Ah, eu quero. Caqui maduro, eu quero. Eu falei pro Marival, eu falei, amor, o Chico deve estar cheio de caqui por aí. Não tem. Não acho caqui. Não. Não acha fácil, não. É porque caqui é mole, tem que pegar, e não sei, não é igual limão que tem todo canto, não né? Não tem um sítio que vocês passam ali e vêem muito caqui? Eu vi, é amigo nosso, vamos levar carregado lá. Ali, eu vi. Carregado. É. Carregado. E ele fala, vem aí, pega o quanto vocês querem. Eu vi. Chico adora. Nossa, adora é uma das caqui. Frutas que eu mais gosto. Só não pode misturar caqui e leite, mas você não toma leite, né? Não. Não então, pode misturar? Não. Você já misturou pra testar se é verdade? Não, mas um amigo nosso de Bertioga tava em casa, o namorado da minha filha, e ele tomou coalhada, que na época a gente tirava muito leite, fazia queijo, comeu fazia coalhada. Caqui. Tomou a coalhada e em seguida tomou caqui. Menino, passou mal. Foi pro banheiro, né? Gritou, não, mas ele gritou de dor. Ele falou que o estômago dele tava dando um nó no estômago. Nossa. E depois o que ele botou pra fora era preto, parecendo um carvão. Então sorte que saiu, senão ele tem morrido. Nossa, que coisa. Então a gente sabe que o... Talvez por ele ser travento, né? Ou que é marrento. Caqui travento não dá pra comer, não. Tem que comer quando ele tá maduro. Então, se for mas... travento, pelo não, amor de não, Deus. Não, ele não travento. Mas o caqui em si, ele é meio amarrento. Né? Não, só se ele não tiver maduro. Tiver maduro. Caminha. Porque o maduro é bem docinho. É. Eu sei que ele passou mal, quase morreu o menino. Nossa senhora, meu Deus. Gente, esses cachorros tão gordinhos mesmo. Eles não eram desse jeito, vai não. Não era mais magrelo? Era mais magrelo. Não, gente. Chico, você tá vendo minha meia? Eu pensei que você tava botando... Não, eu tava botando no cachorro. Deixa eu contar a história dessa meia. Você não veio, tá fazendo meia não, né? Veio uma japonesa junto com um rapaz, que veio, o irmão da igreja, que veio pra arrumar duas jaquetas de Campo do Jordão. Através dos vidros de cabelha. A jaqueta de couro. A jaqueta de reformar, couro. Reformar. Isso. Aí ela veio junto. E chegou aqui, mas ela ficou tão encantada. E acho que eu dei um xaropinho, um vidrinho de xarope de açafrão. Uhum. E essa mulher ficou tão... Primeiro ela trouxe uma sacola de vestido, porque o corpo dela é o meu. E trouxe tudo lindo. Na hora de ir embora, ela falou... Carminha, eu vou te dar esse chinelo. Esse chinelo aqui. Essa meia. De cor. Não, chinelo. Ah, é tudo junto? Isso aqui veio do Japão, eu acho, porque isso aqui é couro puro. Ah, eu, é tipo um croque. Não, e eu, aberto. Não, e eu que tenho o pé gelado. Amei. Nossa. Aí domingo as irmãs chegam aqui com uma mala de meia, touca e xale. Eu digo, agora eu sou vovozinha. Eu sou vovozinha. Junto a meia.
Eu falei, meu Deus, o Chico vai vir, mas não dá tempo. E o Val falando, amor, vem aqui. Eu digo, não dá tempo tirar meia, o Chico vai me gravar. Mas pra que tirar meia? Pra quê? Ela deu o sapato ou a meia, Camisa? Não, a japonesa me deu o sapato e a irmã me deu a... a irmã te deu a meia, tá, entendi. Me deu a meia. Meia, toca e chale. Eu digo, agora eu sou vovozinha mesmo, vovozinha não passa frio. Só falta aquele chalezinho, né? Como tô vendo aí. Mas a gente na roça precisa, tá, né? Porque as aqui é gelado, aqui é gelado, Adriana. Aqui é frio. Aqui é friozinho. Né? Lá em casa deixa também. Deixa eu ver se... Nossa Senhora. Vamos ver se tem caqui maduro aqui. Nossa, você botou logo um prato aqui. É a 0 grau. Isso aqui é o termômetro desse defumador. Ah, tem algum maduro, sim. Em julho, ano passado... Ah, ele fez uma salada maravilhosa, nem precisava ter trazido salada. Ele fez? Fez. A minha sogra, gente, ela foi dona de hotel lá na cidadezinha, em Mucugê, eu tive que conhecer Mucugê. Ah, é? Ela foi eu não sabia isso. Você não falou que a sua mãe era... Era. Caramba! Minha mãe cozinheira de mão cheia. As pessoas chegam naquela cidadezinha e procuram um hotel pra comer. Vai ver que eu fiquei em um hotel em Mucugê, não sei onde era. Vai ver que ficou na bem no centro ali, não sei. Bem no centro. Bem no centro, precisa ver quantos anos que ano? Ai, faz uns 15 anos, não sei. Ah, não, ela já tinha mudado pra casa dela, pra casa nova. Então, e ela... Faz uns 15 anos mesmo. Foi isso mesmo. A minha ida pra Bahia, muito importante, ó, muito importante. Ah, Chico, a vaca tá aqui, tá bem atolada, viu? Viu, Chico? Como é que é? Já deu o começo ou vai começar, Caminha? O que eu ela vou quer falar? Falar uma coisa Fale. Muito importante. Muito importante. Nós falamos de Mucugê e veio a minha sogra. Muito importante. É... 2016, a gente vendeu o que tinha na praia e fomos para Mucugê. O meu intuito é ir para Mucugê cuidar da minha sogra. Isso é lindo, gente. Enquanto tem muitas pessoas que não... Talvez não se dê bem, né? Ela estava doente? A minha... Não, ela é bem idosa. Ela está com 90 e pouco já. Bem idosinha, né? Então a minha ida, não fiquei porque eu tive problema de saúde, tive que voltar para São Paulo para tratar, fiz duas cirurgias e por aqui fiquei. Mas amo a minha sogra. Você dona tá mandando Rita. Um recado para ela. Isso, dona Rita, porque aí eu mando o vídeo pro neto e o neto mostra para ela pra e ela vai ficar feliz. Oh, dona Rita, minha sogra, você é a minha segunda mãe, minha lindona. Te amo muito, tá bom? Beijo. Não trouxe você pra cá, falo você, porque ela tem 97 e ela não gosta de ser senhora. Você tá chegando não. perto, né? Hã? Você tá chegando perto dela. Eu tô chegando perto, tô com 73. Então, e ela agora ser bem nova. É, ah, tá. Bem jovem, então é por isso que eu falo você. Não, se você quisesse, traria você pra cá e eu cuidar de você até. Viu? Legal. Que eu te amo muito. Minha sogra, segunda mãe. Dona Rita, lá de Mucugê. Será que. Beijo pra tu. Será que foi ela que ensinou o Marival a cozinhar? Não. O dom veio da mãe. Uhum. Pense numa senhorinha que cozinha não bem. Sabe que a Adriana come e fica até ruim pra... o café da manhã da Dona Rita é um almoço. Cuscuz, tapioca, ovo que frito, delícia. Mas é queijo banana de comprida, manteiga, banana frita, inhame, banana cozida. É muito Bahia, né? Bahia é muito assim, Bahia, né? Gente. Queijo coalho. Queijo, tudo, nossa, tudo, tudo. É, tudo de bom. Legal. Eu amo. Eu vou pedir amo, pro Marival explicar amo. Tudo o que tem aqui, porque tá uma beleza. Eu vou lá né? lavar a mão, poder tomar remédio. Marival, quem Oi. Fez a comida? Foi você tudo? É, hoje é aniversário da minha esposa. Ah, então você fez o presente. Eu fiz pra ela. Tem sabonete de lá. Isso aqui é uma vaca atolada. Vaca atolada. Vai costela. Costela. Cebola. Bastante alho. Tempero em geral. Cadê o coentro? E a mandioca. Do foi, eu comi isso aí da última vez que vim aqui, não foi? Você comeu mucuzá. Mucuzá, tá. Mucuzá, você que tava comeu. Uma delícia também. Isso. E, bom, essa aqui é a comida da Adriana, né? Essa aqui é a comida da Adriana, os ovos fritos. Os ovos cozidos. A batatinha dela, que eu nasci do jeito que ela gosta. Marival, pelo amor de Deus, você fez uma comida maravilhosa. Salada. Isso aqui deve ser arroz. Isso. É.
Arroz. Arrozinho. E a salada. Marival, obrigado. Não comi ainda, mas eu tenho certeza que vai estar maravilhoso. Suco de limão. Ah, é suco de limão. Limão cravo. Limão cravo, isso. Bom, vamos almoçar, vou botar o... Vamos comer. A câmera. E eu vou servir primeiro? Eu não tenho problema não de servir primeiro. Deixa eu dar uma delícia. Uma aguinha de coco, se você quiser. Ah, tá bom. Você senta aqui, meu amigo. Ah, o Chico falou que a Adriana não podia comer nada temperado, então não temperei. É, eu nem pensei que ela ia poder comer tem dali. Tem aí também, tem da outra que é, eu pensei que ela não podia comer mas eu daquele. Eu quero sentir pelo menos o gostinho. É, você não vai aguentar. Posso estar abusando, mas só um pouquinho. Ai, que maravilha. Quer uma pimentinha, Chico? Acho que não, hoje não. Não, amor, você gosta de pimentinha. Mas hoje não quero. Pimenta quebra. Ai, tá sem tempero, vou pôr temperinho agora. Depois tá, você põe no prato. Tá. Nós vamos fazer oração ainda, né? Tá gravando já, não? Já pode começar? Já, não, mas peraí, vamos falar. Nós almoçamos um almoço delicioso feito pelo Marival. Marival, muito obrigado por esse almoço. É isso, Chico. Que até a Adriana, que não tava comendo as comidas diferentes, comeu também, já né? Já tá gravando, Chico? O meu tô. O meu não. Eu ligo pra gravar? Claro. Já, né? Bote pra gravar aí, que daí a gente fala pra... Vamos falar do seu canal agora, bora. Então, né? Isso, por bora. Enquanto ele chama-se Vida na Roça, Carmim e Marival, certo? Mas talvez certo. Vai ter outro nome. Então a gente vai botar o link para as pessoas na descrição para conhecer um pouquinho mais do que vocês gravam lá. O que vocês gravam mesmo, Carmim? Ah, nós grava mensagem de Deus, mensagem evangélica, mensagem para aquele que está desanimado. Legal. Aquele que acha que tem que parar, que tá querendo parar por qualquer motivo, às vezes um motivo tão pequeno. Pode gravar eu também, você pode virar assim pra mim, né? Já que você tá falando comigo. É. Ô, Chico Abeia, meu filho Abeia. E receita vai ter no seu canal, Carminha, não? Vai ter receita. Beleza. Vai ter receita, comida... Mas já tem não? Ainda não? Por enquanto é só as mensagens, né? Isso, por enquanto, mas vai ter receita. Beleza, então. É, olha, gente, vai ter uma receita essa semana que vem, agora vai ter novidade. Vai ter uma receita ótima. Eu falo agora ou não? Pode falar. Pode. É, carne seca desfiada na manteiga de garrafa. Beleza, eita. Pronto. Já deu água na boca. Se acabamos de almoçar, já deu água na boca. Viu? Carminha, então, agora nós comemos. Então nós vamos gravar um vídeo pro seu canal e pro meu canal. Sim. A Adriana preparou dois hinos, né, amor? É, na verdade são duas músicas. Um que é o hino que eu aprendi com a Bisa, do canal Uma Bisa Nova, que ela falou que é da harpa. Isso, né? Da harpa cristã. É, e a outra é que as minhas tias, crianças, cantavam quando iam à igreja. Você vai tentar cantar sem chorar, né? Eu vou tentar cantar sem chorar. Legal. Né? De manhã eu não tava conseguindo cantar, fala pro Chico, eu ficava emocionada e chorava. Ah. Mas eu tô bem agora, não vou chorar. Graças a Deus. Tudo pronto? Meu Jesus, Tu és bom, Tu és tudo pra mim. Foste morto, mas vives em mim. Tu mereces louvor, ó Cordeiro de Deus. Tu és tudo, sim, tudo pra mim. Quero a Ti dar louvor, pois é rei sobre reis. Tu és tudo, mas nada eu sou. Enche meu coração de
ternura e paz. Honra eterna e glória te dou. O teu nome é amor, pois tu amas a mim. E eu quero andar nesse amor. Triunfante estou, confiante em ti, meu Jesus, grande consolador. Ungido de Deus, trazes paz e perdão, salvação, vida tens para os teus. Que mensagem do céu e de transformação enviada do trono de Deus. Meu Jesus, tu és bom, tu és tudo pra mim. Foste morto, mas vives em mim. Tu mereces louvor, ó Cordeiro de Deus. Tu és tudo, sim, tudo pra mim. Ai, consegui cantar. Eita, Deus bom, maravilhoso. Lindo, lindo. É muito lindo, né? Lindo. Quando vocês cantam, vocês tem uma pessoa que toca também? Não, vocês cantam desacompanhado. Como que é na igreja? Não tem órgão na igreja? Na igreja tem uma orquestra. Ah, uma orquestra. A maior orquestra do mundo é a orquestra da Congregação Cristã. Vocês sabiam disso? Que é um lugar lá em São Paulo, é no Brás? A maior. Onde que é? Orquestra. A matriz do Brasil é no Brás. No Brás, é no, né? Que chama Brás, mas na verdade é na Bresser. Bresser, isso. Tá. E, então, é a maior orquestra. É muito lindo, gente. O dia que eu desci as águas do Santo Batismo foi lá no Brás. Muito lindo, a igreja grande, enorme, cheia de gente, tem galeria. É muito lindo. Ô Caminha, não querendo ser chato, você não tinha que estar com o véu? Agora? É. Por conta... Quer que eu ponha o véu? Boto não, o véu. Eu não quero, mas o povo depois fala nos comentários que você tinha mas que estar. Mas não é só quando tá orando, quando tá cantando? Mas cantar não é orar? Eu não sei. Não, eu tô perguntando. Não, cantar é cantar. Vamos botar. Cantar é cantar, mas vamos botar. Minha mãe que dizia que quem canta uma canção reza duas vezes. Então, lindo, é que eu achei lindo. Que cantar é orar também. É, mas vamos. Sei. Eu vou ter que pôr essa garrafa aqui, amor, pra segurar, porque tá voando. Vai lá, que tá ventando, né? É. Agora que é a prova de fogo. Não, agora eu tô bem, tô bem. Vai dar tudo certo. Porque... Adriana, você toca e canta com a alma. Eu canto, eu sinto muito que eu tô cantando. Nossa, eu senti Deus. Por isso muitas vezes eu choro, gente, porque vem tanta emoção que eu mesmo não consigo cantar. Você sente a presença de Deus. Muito lindo, muito lindo. Tu anseias, eu bem sei, por salvação. Tens desejo de banir a escuridão. Abre, pois, de par em par teu coração e deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar, deixa a luz do céu entrar, deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Glória a Deus. Cristo, a luz do céu em ti quer habitar.
para as trevas do pecado despar. Teu caminho e coração ilumina e deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Que alegria andar ao brilho dessa luz, vida eterna e paz no coração produz. Oh, aceita agora o Salvador Jesus e deixa a luz do céu entrar. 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 Abre bem a porta do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Glória a Deus. Aleluia. Tu és digno, Senhor, de toda glória. Amém. Aleluia. Amém. Ah, como Deus é bom, eu só chorei depois. Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso. É a primeira vez que o Chico esteve aqui, nós cantamos um hino que ele toca muito no coração da gente, se aprofunda a nossa alma. Foi até uma felicidade ao Chico. E esse hino tocou na alma de muitos servos de Deus que estava precisando. E se a minha esposa sentir de cantar ele, nós vamos louvar. 232. Esse hino, ele toca profundamente na alma da gente, Adriana. Esse... Glória a Deus. Esse choro seu tem um significado. É Deus na tua vida, sabe? É Deus. E Deus quer fazer obra. Deus quer fazer obra no meio de vocês dois. Só basta vocês dar um passo. Eu estou falando contigo, eu estou sentindo a presença de Deus aqui do meu lado. Porque Deus quer fazer obra com vocês. Dobra seu joelho no chão, na sua humildade. Faça um voto com Deus. Aquilo que você requer, que os médicos não sabem o que você tem, que Deus vai te libertar. Faça um voto com Deus. Sabe? As pessoas falam, mas a gente vai ser crente, vai sair do mundo ser crente. Ser crente é a coisa mais deliciosa desse mundo. Porque Deus fala contigo e você fala com Ele. Você sozinha no seu quarto, muitas vezes o Chico não está lá, mas Deus está perto de você. Sabe? E Deus fala com a gente na voz humana. Então se Deus preparou que você viesse no nosso lar hoje, uma casa simples, humilde, mas é onde Deus habita. Sabe? Então busca esse Deus, Adriana, que é tão gostoso, tão maravilhoso. Sabe? Deus vai fazer uma obra tão grande na tua vida que você, até você nem vai ficar espantado. Sabe? Deus vai fazer a libertação. Amém.
Amém? Vamos cantar o hino 232. Você quer acompanhar? Eu não conheço. Seguro estou de que Jesus me ajudará. E lá do céu, de força e fé, me proverá. Se a Ele eu servir e a sua lei cumprir, bem certo estou de que Jesus me ajudará. Não deixará a minha fé se abalar. Eu seguirei ao meu Senhor sem duvidar. Com afeto guardarei a doutrina do meu Rei, que neste mundo orientará meu caminhar. Meu coração está firmado no Senhor, alicerçado nessa rocha de amor. Cristo irá me receber quando em glória aparecer. Firmado estou no meu bendito Redentor. Glória a Deus. Glória a Deus. Muito lindo. Maravilhoso. Maravilhoso. Amor, você canta muito bem. Obrigada, meu amor. Canta bem, toca bem. E você não conhecia, né, essa música? Não, eu pego rápido. Você pega rápido, né? Eu pego rápido. Eu não sei como você faz ouvido, isso. Né? Eu toco de ouvido, meu ouvido pega rápido, mas não sei nada. Ó, tá gravando aqui o seu canal, Caminha. Tá gravando, glória a Deus. Agora fale com o seu povo. Fale com o seu povo que tá ali te assistindo. Mesmo, cadê uma cara? Eu quero sentar, que eu tô cansada. Ah, tá cansada? Eu vou me assentar. Isso, assente pra conversar com o seu povo. O Chico não senta direitinho, né? Eu sento, Chico, eu tô com não, 73. Se eu sentar, eu canso. Ah, meu Deus, eu sento. É que porque... eu tô com 15 ainda. Você tá com 15, eu tô... Por isso, é. Tá aparecendo eu aí? Tá aparecendo. Só que agora vai aparecer melhor agora. Pronto. Aí. Pronto. Agora tá super aparecendo. Isso. Ô, Caminha, fala aquela coisa, não sei se você gostou da minha ideia, de todo dia de manhã, 5 minutos, fazer uma livezinha, né? Sim. Pra levar uma palavra de conforto pras pessoas. Você gostou da ideia? Você gostou da ideia? Amei, amei. Bom, então, pronto. Por isso que eu falei pra você, Chico, você entende, você sabe, né? Eu não sei nada, eu tô aprendendo, né? E... Então, essa ideia eu acho ótima, porque eu acho que você tem toda a capacidade e você tem o dom, né, de fazer isso aí. Agora, a parte técnica, você já sabe, acho que o YouTube já liberou daqui 20... Quantas? Daqui 10 horas? Às 20 horas. Às 20 horas hoje, né, então. Isso, então, é... Então, amanhã já tá, né? É, eu gostei da ideia, amei. Mas eu quero agradecer, gente, do fundo da minha alma, eu quero agradecer a Deus, primeiramente, a esse grandioso Deus por ter... É, nos aproximado, por ter trazido o Chico para a nossa vida. Esse menino não é só o Chico Abelha do YouTube, ele é como o nosso filho, é o nosso filho Chico Abelha, a nossa filha Adriana. Estou tão feliz, Adriana, você não faz ideia. Estou muito, né? Muito feliz. Né? Você tocando, cantando, você toca com a tua alma. Se você toca com a tua alma e faz a gente sentir... essa vibração, a tua alma está cantando, ela está falando com a gente. É porque Deus está aí. Lógico que Deus está tá dentro sim, de você. A gente tem certeza. E eu sou muito grata a Deus por ter trazido vocês até fazer parte da nossa vida daqui para frente. Caminha, mas eu acho que eu só estou aqui, porque de alguma maneira eu sei que o que eu faço é a mesma coisa que você vai fazer. Você já está fazendo isso também. Então nós estamos dando os braços aí. Né? Juntando as forças. Verdade. É isso, né? Verdade. Então, como eu falei, que cada um de nós tem uma missão. Sim. Né? Uma missão aqui nessa terra.
coisa linda. Vamos levar avante essa missão que Deus nos deu de falar para o povo em outros países. Olha que coisa de linda. Falar de amor. Falar de amor. Falar de paz. De paz. Falar do... Gente, quando fala de amor, já fala de tudo. Porque é disso que o povo está precisando, disso que o mundo precisa. Eu acho que é isso que nós viemos aprender nessa vida, né? Com certeza. É. A nossa missão, nós, é falar do amor de Deus, falar do amor que Deus colocou aqui no nosso coração para a gente expandir esse amor. Você sabe que eu acho que mais que falar é vivenciar. Porque quando a gente vivencia, já fica evidente, né? Verdade. É mais forte do que viver só falar, né? Então, a gente falar e viver, tem que viver aquilo que a gente fala, né? Senão a palavra fica vazia, né? Fica vazia. Acho lindo o amor de Adriana com o Chico Abelha, o amor eu com meu esposo. Queira Deus que os sirva de exemplo para muitos casais. Olha, a menina me ligou aqui outro dia e falou... Rapaz, Deus, irmã Carminha. Não, bom dia, dona Carminha, bom dia. Oh, eu tava. Nossa, eu assisti o seu vídeo lá no Chico Abelha e eu tava de plano a me separar do meu marido. Desisti. Eu falei, glória a Deus, minha filha. Glória a Deus. O que Deus uniu, que o homem não separe. É lindo. É lindo ouvir isso das pessoas. Aprenderam como. O vídeo do Chico Abelha gravando. Isso é muito lindo, gente. E que esse amor entre nos lares, entre nas famílias, nos corações das pessoas. E das pessoas que decidem os destinos dos países. Sim. Porque somos todos pessoas. Somos todos. Somos todos seres humanos e todos filhos de Deus. Todos. Todos. Não importa que posição política ou financeira. É todo mundo igual, todo mundo ser humano, todo mundo filho de Deus, criado por Deus. Verdade. E caminhando para Deus. Verdade. Né? Verdade. Lindas palavras. Verdade, Adriana. Não importa. Quando a gente fala de amor, do amor de Deus para conosco, não importa onde você esteja, não importa a sua religião, você crê no Deus que nós cremos. O Deus que criou os céus e a terra foi que criou todos nós. Eu falo que o ser humano é tão lindo. O ser humano é uma coisa tão linda. Uma obra perfeita. Tudo que Deus fez é perfeito. O ser humano, gente, é uma lindeza. Quando você assiste desde o ventre da mãe até, né? É muito, muito, muito lindo. E como eu falei, todos somos filhos de Deus. Não importa aonde você está, como a Adriana falou. A posição financeira, a cor, a raça, enfim. Aonde você está seguindo? Deus é o nosso Pai, porque foi Ele que nos criou. Né? Digo isso, não sei se vou poder falar. Pode falar, Chico? Para mim, você vai perguntar? Primeiro fala, depois a gente vê se não, corta Chico, ou não. Não, Chico, que... é porque... Para mim chegar até aqui... Entra na mente dela. Entra assim. Não dá para saber se pra pode. Para mim chegar até aqui, eu passei por várias portas. Não preciso explicar. Para não precisar de cortar, porque eu não sei cortar. Não, mas o Chico me ensinou já. Você já sabe, sim. Eu passei por tantas portas. Ah, mas hoje eu estou tão bem onde eu estou. Glória a Deus por isso. Graças a Deus. Deus me revelou, será que uma revelação? Adriana, sonho é sonho, revelação é revelação. O sonho você esquece, a revelação você guarda os mínimos detalhes. Deus mostrou de véu. Eu fui dormir. Eu sonhei, eu tive a revelação, eu de véu, andando. Eu subi assim um morrinho e andei assim. Parecia na pedra quando eu subi lá no Chico. Vamos na Pedra da Onça ainda hoje, Chico. Nós temos que ir mostrar a Pedra da Onça. Vai dar tempo, não. Vai dar tempo. A Adriana quer ir lá conhecer. É bem aqui pertinho. Mas a gente não está precisando discutir relação? Acho que não. Não precisamos discutir relação. Não, é só para ela conhecer onde quando é. Quando a gente precisar, a gente não. Vem aqui. Então, o morrinho que eu vi é como se fosse aquela pedra que eu subi quase caindo. E o Marival me segurou. E eu andando assim, eu de véu... Tinha uma carreira de araucária, aquela que dá o peão? Isso. Sim. Araucária. Ela era desse jeito, ela parecia uma lua, aquele morro. Eu subi por aqui e fui indo, aquela fileira de araucária.
entendeu? E eu fui subindo ali, tinha acabado de chover, eu sentindo aquele cheiro de terra molhada, não tinha um pé de mato. Porém, o meu pé não afundava naquela terra molhada. Eu sentia aquele cheiro e eu de véu. Amanheci o dia, eu vou procurar a Igreja do Véu. Achei. 26 anos que eu estou na Igreja do Véu. Quer dizer, é tudo um caminho que Deus traça para nós. Já contou essa história, eu acho. Já? Se não gravou, então, já contou. É. Então, eu tô falando para a Padriana. Para chegar aqui, as portas que eu passei. Mas Deus é o nosso Pai, é o Pai de todos. É um Pai cuidadoso, zeloso. É aquele Pai que quando... Ontem eu falei no videozinho que eu fiz com meu esposo. Sabe quando o filho está cansado? Ele pega no colo. Ou quando o filho, aquele pequenininho... Nós, para Deus, nós somos pequenininhos, frágilzinho. E o inimigo... Assim, a gente é tão pequenininho que quando se vê um problema que se apresenta o Deus, nosso Pai grandão, né, que é o nosso Pai... Aquele problema vai-se embora, porque ele teme ao nosso Pai, que é grandão. Mesma coisa que nós, pequenino lá na escola, e teve lá uma briguinha lá com um coleguinha, ou sei lá o quê, e de repente a gente traz o Pai. Quando vê, olha, o Pai da Carminha chegou, olha o tamanho do Pai da Carminha, olha o tamanho do Pai da Adriana. Vamos abraçar, vamos amar. Não é verdade? É dessa maneira. Eu vejo dessa maneira. E eu já agradeci a Deus primeiramente, agradeço os dois filhos que Deus me deu. Nossa, eu estou tão feliz, gente, eu não quero chorar. Eu não quero chorar porque ontem foi meu aniversário e estava muita lama e não veio meus filhos que eu pari. Talvez a palavra pari é uma palavra grosseira que eu tive, né? Mas Deus mandou os filhos espiritual. Meu filho espiritual, o Chico Abelha, a Adriana Abelha. E eu sou grata a Deus por isso. E eu lembrei de uma palavra que Deus mandou várias vezes, há muitos anos atrás, a gente vai congregar, e de repente vem uma palavra, e a gente... Não é eu, porque quando vinha essa palavra, eu falava assim. Teus filhos virão de longe. Teus filhos virão de longe. Eu não entendi, Adriana, porque... Eu falava, mas meus filhos estão tão perto de mim. Por que vir de longe? Hoje, eu entendo porque os filhos... Porque Deus já me avisava. Teus filhos virão de longe, os meus filhos estão na casa deles. Não puderam estar aqui. Mas Deus tirou meu filho Chico Abelha, minha filha Adriana Abelha. E com o canal vai vir um monte mais agora. E já está vindo, já, né? Tá vindo. Já está vindo filhos e netos. De lá do... Do Canadá mesmo. Né? Vinha lá de São José... De tão longe para vir aqui se alegrar aqui conosco. E tem uma filha que, através do canal do Chico Abelha, é uma filha no Canadá, a Maria Brown. Eu não sei pronunciar direito. Brown. Que tem um W no meio, é Brown, né? Deve ser Brown. Então, e ela me chama de minha mãezinha Carminha e meu paizinho Marival. E é um carinho muito grande. Não tem preço, gente, isso não tem preço. E tem um neto lá nos Estados Unidos, perto de... Ai, meu Deus, perto de... É Washington? Não, Nova York. Da casa dele para Nova York é 100 quilômetros. Mas eu não sei o lugar. Eu chamo de Estados Unidos. Para mim, passou do Brasil para lá, é tudo Estados Unidos. E aí ele me chama de vozinha. É a minha vozinha Carminha, eu chamo ele de meu neto Diego. Né? E eu sou grata a Deus por isso, porque Deus não deixa a gente... Eu estou chorando, gente, mas é de felicidade, viu? De alegria. Eu estou muito, muito alegre. Eu sou uma pessoa tão... Eu não choro muito, né, Chico? Não. Você falou que não chorava. Mas eu estou... Nossa, essas lágrimas tão boa. É bom a gente chorar de felicidade, né, Adriana? É, de bom. Felicidade, de emoção. Ah, é muito, é muito bom. Prabhua pechago, Prabhua pechago, Paramatma jago, Mere sarve jago, Sarvatra jago.
Parmatma Jagu. Deus desperta em mim, Deus desperta em nós, Deus desperta em tudo e em todo lugar. Deus desperta em mim, Deus desperta em nós, Deus desperta em tudo. Você sabe um que é assim? Deus está aqui neste momento, sua presença é real em meu viver. Não conheço não, mas pode seguir cantando. Não conheço. Mas eu não sei a letra toda, ele é lindo. A esperança dela é que você conhecesse, né? Deixa eu só cantar da minha mãe, que a minha mãe cantava quando era criança. Eu só confio no Senhor para me ajudar. Eu só confio no Senhor que não vai falhar. Se um dia o céu escurecer e o céu toldar, eu só confio no Senhor para me ajudar. Posso confiar, posso confiar. Se um dia o sol escurecer e o céu toldar, eu só confio no Senhor para me ajudar, pois não vai falhar. Você era criança? Eita! Minha mãe cantava muito, minha mãe tocava piano. Ela morreu muito jovenzinha. Mas ela gostava muito de cantar. E ela era presbiteriana, depois ficou católica, e quando ela conseguia levantar da cama, ela ia para a igreja para ensinar as crianças do coral para cantar, e cantava com as crianças. E ela gostava demais disso. Minha mãe tinha muita fé. Minha mãe tinha muita fé. E você herdou a fé e o dom de tocar e cantar. Igual sua mãe. Você toca muito bem, canta muito bem. Yeah. Ai, a Diana era tão boa se namorasse pertinho da outra. Pra gente cantar. Todo dia tocar e cantar. É verdade. Meu Deus, que seria lindo, né? E é na sua fé que você vai ser curado. Mas eu vou lá, viu? Na sua fé. Vou lá, qualquer dia. Vamos combinar. Nunca desista da sua fé. Agora que você já encontrou com ela. Então, e aí? Eu vou dar o telefone, daí vocês combinam. Tá. O que, amor? Pra Carmine ir lá. Ah, sim. Sim, e aí, vamos combinar. Não, e tem que ser um dia que você esteja lá. Porque, claro. Quem é, Carminha, eu tô fazendo. Senão amor. O Chico vai falando, não, eu tô muito ocupado. Olha, Carminha, ultimamente. É melhor ela tá lá. Sim, eu fico mais lá do que ele. É meu. Às vezes eu fico sozinha. Não sozinha, fica eu e o Lu, minha filha, Luísa, meu cachorrinho, e ele viajando. Eu fico mais lá do que ele, que agora tô indo muito no médico, fazendo muito exame, então eu tenho que ir pra São José pra fazer essas coisas. Mas eu tenho ficado mais lá do que ele, né, amor? Escuta, o vídeo da Carminha tá correndo. Vamos encerrar o nosso aqui? Vamos. Depois a gente vai para as amenidades. A gente quer fazer um agradecimento primeiro, Chico? Então vai, o Marival não falou ainda hoje, né? Agradecer às irmãs que vieram de Resende nos visitar. Foi uma visita muito gloriosa. E avisar elas que dia 7 nós estaremos lá. Em nome do Senhor Jesus. Será 7 de maio de 2020. Agora, a semana que vem. Sábado que vem nós estaremos em Resende. Em nome do Senhor Jesus Cristo também. Ia falar uma coisa que eu acabei de esquecer.
Você me tirou um pouco. Ele ensaiou tanto, Carminha. Respirou fundo, vai voltar. É, estaremos lá para estar junto com eles, glorificando o nome santo de Deus, né? É, as irmãs também de. Tá tão alegre. As irmãs de socorro que estiveram aqui nos visitando. O irmão Rubens. O irmão Jeová com sua família. Que muito em breve também nós vamos lá gravar o vídeo com ele, né, Chico? Deus quiser. Em nome do Senhor Jesus. Que Deus dê uma boa recuperação para ele. Nessa visão dele. Para que ele volte a dirigir. E poder estar livre para servir a Deus junto com a gente também. E agradecer a vocês por um dia tão especial, que é o aniversário da minha esposa. Só estávamos nós dois aqui, né? Eu já sabia já que você vinha, porque nós conversávamos antes nós dois. É, quase que a chuva não deixou, né? Mas até isso Deus preparou. Parou a chuva, veio o sol e nós estamos aqui dizendo que Deus é bom. Então nós só temos que falar uma coisa para vocês, Chico, tanto para você e para a Adriana. Que Deus abençoe ricamente vocês. Continue abençoando. Sabe? E que você continue com esse dom que Deus deu na tua mão. De estar levando todas as crenças, todas as palavras nos lares. Né? Para que o nome de Deus seja eternamente glorificado nos quatro cantos do mundo. Amém. Então que Deus continue te abençoando ricamente por tudo. Adriana, que nós conhecemos agora. Já pegamos um amor muito grande, assim conhecemos pessoalmente, né? Que Deus esteja com você, Adriana, sabe? Que a Adriana também é meu trabalho, viu? Eu, cada vez mais ela está fazendo parte, é. E vamos clamar a nossa querida Irmandade para que, junto com nós, possamos apresentar a Adriana na mão de Deus, para que Deus venha fazer uma grande obra na vida dela, libertando ela da enfermidade. Que muitas vezes nem o médico mesmo sabe o que é, mas Deus sabe de todas as coisas. Glória a Deus. Só sei dizer uma coisa, ela chegou aqui com uma fisionomia, já está com outra completamente diferente. Está corada, está linda, está malinda. Sabe? Então, toda honra e toda glória nós damos para o nosso Deus. E que Deus abençoe a todos, todas as crenças, todos aqueles que servem a Deus, os que não servem também. Amém. Que um dia Deus pode fazer a obra, chamar na graça dele. Amém. Então só temos que glorificar a Deus. Nós não estamos aqui para debater religião, não. Debater nada, mas sim para levar o nome de Deus aonde tiver que ser levado. Tá bom, Chico? Então que Deus te abençoe. Amém, amém. Deus te abençoe, Adriana. Receba um forte abraço de nós. E eu creio que nesse momento, Deus também está abraçando vocês. Tá bom? Tamo junto. Sinto abraçados em nome do Senhor Jesus. Bem? Deus abençoe por tudo. E aí, se você quiser falar... Eu quero que vocês dêem um abraço só, pra gente terminar com aquele abracinho. Ela tá hipnotizada, Carminha. Você vai ter que levantar, né? Eu vou levantar. Eu quero. Vem cá, dá um abraço. Um abraço, meu velhinho, né? Meu velhinho. Meu velhinho. Glória a Deus. Deus te abençoe. Meu esposo, vou dar um abraço a Adriana. Deixa eu abraçar os dois aqui. É isso, agora sim. Agora é melhor, né? Muito lindo. Vai ficar a capa do vídeo essa. Gente, obrigado por tudo, obrigado, por vocês abrirem seus corações, obrigado, suas casas. Obrigado. Porque eu acho que nosso trabalho tá junto agora, né? Glória a Deus. Nossas portas estão abertas para você, Chico. Não sou uma você de sentiu? Nós, não. Você sentiu de vir não. Aqui? Pode vir. Não, não. Sabe, né? Porque nós estamos. Mas eu aviso para ver se estão, né? Né? Só isso. Já não vamos entrevistar junto? Não, não é porque nós abrimos esse canal também agora que você vai esquecer de nós. Não. Vamos continuar gravando com você. Mas o que eu mais quero é que muitas pessoas abram o canal para espalhar mais essa boniteza que a gente acha que a gente está fazendo, que o nosso trabalho é bonito, né? É lindo. Eu falo para você, você tem a nossa fidelidade, porque se Deus trouxe você aqui para a gente gravar com você... É com você que nós vamos gravar até o dia que Deus falar chega. Mas eu quero que vocês andem com a própria perna também. Amém. Porque amém, tem toda a condição. É, você está nos ensinando. Sim. E vou ensinar sempre que precisar. Obrigada, a gente agradece. A minha gratidão. Fala para os seus inscritos para se inscrever no meu. Já falei. Fala de novo, tá na descrição do vídeo, ó. Inscreva no canal da Carminha e do Marival, clica no sininho, dê um like e comente. E comente. Ah, ela sabe. Essa é uma youtuber. Viu? De verdade. Viu?
Gente, até a próxima, então. Obrigado. Obrigado. Obrigado.